Agora é a altura para receber mais um grupo folclórico e agora eles vêm completamente vestidos a rigor e não só. Trazem também as velas, as candeias, tudo isto para continuarmos a recordar uma tradição milenar, as janeiras. O vosso aplauso para o grupo de cantares e danças de Santa Cruz de Ribatanga. Thank you.
Aqui tenho uma lembrança em nome do município de Amarante. É o senhor que... Olha, pode ser aqui este senhor que tem um fato tão bonito. Aqui, chega aqui à frente e eu vou-lhe explicar porquê. Isto aqui era... Hã? O senhor importa-se dar uma voltinha? Ó João, sabes como é que isto se chama? É uma crosta. Uma crosta. No fim, aquele para senhor mim... vai levar uma crosta. Não, olha, vai levar já uma prendinha, uma lembrança aqui do município de Amarante. Um bom ano para vocês. Igualmente para vocês e para todo o executivo da Câmara Municipal, assim como para todo o público cá presente, o nosso muito obrigado. Muito obrigado e um bom ano. Vós aplausos e agora João, é contigo. E agora? Não queiras levar uma coisa. Não queiras levar. Aquilo para mim é não fazer não, primeiro. Vamos levar uma crosta no fim. Agora, a União Cultural e Desportiva, eles vêm a rigor, azul, branco e amarelo, a União Cultural e Desportiva de Moura. Uma salva de palmas para eles, por favor. Cantam as janeiras com a União Cultural e Desportiva de Moura.